Meus amigos, estamos aqui no povoado Baixa Grande, entregando essa belíssima obra, que é um ginásio poliesportivo completo, com cobertura, é padrão de referência para a prática de esportes, banheiros, é um ginásio poliesportivo que podemos dizer de capital, só que no povoado Baixa Grande. Sinal que a gente se preocupa com a cidade e se preocupa também com os povoados. Nós trabalhamos na sede, mas também trabalhamos nas comunidades. Estou muito preocupado com o povo da nossa cidade, principalmente com a nossa juventude, que precisa sim praticar esporte. Então, meus amigos, um forte abraço. É uma satisfação muito grande a gente entregar hoje no povoado Baixa Grande uma obra dessa magnitude, dessa estrutura no povoado daqui, né, de Baixa Grande. Então, parabéns ao prefeito João Igor por ter trago para cá, e será beneficiar a população em geral, Baixa Grande e arredores, principalmente nossa juventude daqui de Baixa Grande. Hoje eu digo que é um dia histórico para esse povoado. Repassar para o povo aqui de Baixa Grande, essa comunidade, e esse povo está de parabéns, né, por receber esse ginásio poliesportivo, de uma grande importância, tanto para a juventude como o povo da terceira idade, né? E também agradecer ao governo de um Novo Tempo, né? E através também da minha pessoa como vereador, ter pedido essa grandiosa obra para esse povoado maravilhoso que o povo merece. O flow, desse jeito. Salve Brasil! Pode crer. MC Guimê, tamo junto. MC, eu sou. Vai segurando, moleque. E aí, Neymar? Com a técnica, o samba, é nóis. E ó como que eu vou, hein? No flow. Por onde a gente passa é show, fechou. E olha onde a gente chegou. Eu sou país do futebol, nego. Até gringo samba, tocou Neymar, é gol. Minha pátria amada, idolatrada, um salve à nossa nação. E através dessa canção, hoje posso fazer minha declaração. Entre house de boy, bem que vi ela, jogando bola dentro da favela. Pro menor não tem coisa melhor, e a menina que sonha em ser uma atriz de novela. Alguém nasceu, fui dela, hoje descanso, cantando cadela. Hoje eu sou bem de toda São Paulo, de relógio, na chuva, no frio, no calor. No samba, no rap, tambor. Vou pro céu igual meu redentor. Agradeço ao nosso Senhor. No flow, por onde a gente passa.